told you I loved you. Sit with me. I told you I care. Ya no estoy bien. Olha, eu não sei o que está acontecendo, apesar de eu não estar bem. Eu realmente estou preocupada. Now I'm not there. Me segue quando eu sair. Isso aqui é que é uma frase. My excuse is my broken home. I'm still learning to love for now.